Nos últimos meses, nos superamos a cada dia. Mas não foi só a dificuldade que nos fez crescer. Crescemos porque construímos um pronto atendimento e a confiança do Tiago. Crescemos porque entregamos novos laboratórios e a segurança que o Jorge precisa. Com as novas clínicas e o novo espaço Saúde Unimed, demos um salto no cuidado da saúde integral e incentivamos muita gente a fazer o mesmo, né, Elisa? Em breve, tem mais duas novidades chegando. Um novo hospital e a Giovana. Sim, estamos crescendo para cuidar cada vez melhor das pessoas. Afinal, é assim que conquistamos algo ainda maior. Evoluir junto com elas. Unimed Fortaleza. Nosso cuidado cresce junto com você.